Porque assim nós entrava aqui, ó. Fazia rota aqui assim e vinha aqui na. Saia na ponte ali, ficava a ponte, só atravessava a pampa ali. É pampa ali, né? Arroz pampa. É, atravessava, entrava pela bocada ali, subia a pampa e ia para o lado do Lama dele. Aqui ficou muito mais rápido. Antes, para quem quisesse sair daqui para ir a São Leopoldo, ele levava 25 a 30 minutos. Agora em 15, está na Chaval. Aqui eu acho umas quase 10 vezes por dia. 10 vezes por dia? É possível no mínimo, né? Bom, 10 vezes 10, né? Isso representa quanto aí? Quantas horas? Até uma hora e pouco. Dá quase 2 horas. 20 minutos. Dá quase 2 horas de economia no seu dia de tempo. E aí?